Aqui no Minecraft, uma nova armadura que pode te ajudar muito para enfrentar mobs, para derrotar outros players e algumas coisas desse tipo. É a nova armadura de ejetor. É, mas como assim, Rubinho? Uma armadura de ejetor? Isso mesmo. Sabe aquele ejetor que joga flechas, que consegue jogar vários itens? Eu aprendi a fazer armadura com esse bloco. Então é o seguinte, a gente vai craftar aqui, né, na crafting normal, essa armadura, e vai testar para ver se a gente consegue sobreviver a um super apocalipse de mobs. Então vai lá, deixa o seu like aqui embaixo, já se inscreve no meu canal, ativa o sininho das notificações e não esquece de comentar aqui embaixo, hein? Qual a sua armadura preferida aqui do Minecraft? Por exemplo, a minha preferida é a nova armadura do 1.16, que é aquela armadura de Netherrack, é muito bonitona, que ela é meio escura assim e ela tem a cara igualzinha do Nether. Eu gostei muito dela e é uma armadura super, super boa, tá bom? Vamos lá, olha, pra fazer esse super item aí, a gente vai precisar de alguns materiais, né? A gente vai precisar, por exemplo, de pedra pra fazer o ejetor, e pra isso eu tenho as pedras aqui, ó. Pedra eu tenho bastante, só que os outros materiais, que é um grande problema que a gente tá passando aqui, viu? Porque eu não tenho redstone, eu não tenho diamante, eu não tenho absolutamente nada. Mas os meus amigos têm, e eu acho que eles vão me emprestar. Deixa eu ver aqui se eles estão em casa. Pera aí, vamos vir aqui. É, KM, uhul, você tá em casa aqui? É, acho que não, não tá não. Tá, deixa eu ver se tem... Não, pegar só uma redstone emprestada aqui, depois eu devolvo. Galera, ó, não é pra ir lá no canal deles e falar que eu tô pegando emprestado, hein? Porque depois eu devolvo, tá bom? Não vai no canal do KM, nem no do Rafinha, quer ver? Rafinha, tá aqui, Rafinha? É, acho que o Rafinha não tá, não. Rafinha, você tá aqui? Não, o Rafinha não tá. Tá, tudo bem, já que ele não tá, então eu mesmo faço aqui as coisas, depois eu devolvo. Pode ficar tranquilo que depois eu vou devolver, tá bom? É sério, galera, não é pra ir lá no comentário do canal deles e falar que eu peguei os itens da casa deles, porque senão eles vão achar que eu roubei, mas eu só peguei emprestado, tá bom? Vamos lá, olha, eu peguei todos esses itens aqui pra quê? Basicamente nós vamos precisar craftar ejetores, e pra craftar ejetores a gente precisa de todos esses itens aqui, né? Vamos precisar de pedra, vamos precisar de redstone, bastante redstone, e vamos precisar de arco, isso mesmo. Pra cada parte, pra cada ejetor, a gente vai precisar de um arco, então vão ser 24 arcos para fazer uma armadura completa. Porque para quem não sabe, a gente precisa fazer o peitoral, o capacete, a botinha e a calça, né? E para fazer tudo isso, a gente precisa de 24 do material que a gente for fazer, por exemplo, de diamante, de ferro, aqui de... Tem até a armadura de bigorna que dá pra gente fazer também, e agora essa daqui de ejetor, né? Então vamos lá, olha, vamos tentar fazer aqui já. Para fazer primeiro, eu vou precisar fazer todas essas madeiras aqui virem gravetos, aí eu coloco dessa forma aqui, ó. Assim, pronto. Beleza, a gente coloca agora isso aqui e pronto. Agora a gente pega aqui, olha o tanto de arco que já deu pra gente fazer, hein? Agora a gente vem, mais um pouquinho e param! Eu acho que já deu bastante, deixa eu contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Nossa, a gente vai precisar de um monte ainda, tá? Então vamos dividir esses gravetos aqui em 3. Coloca aqui. Nossa, eu acho que vai dar certinho, hein? Ó, 16. Nossa, é muito arco, sério. Aí agora a gente vem aqui, ó, coloca as pedras dessa forma. Vem cá, pedrinha. Vem cá pra cima também. Isso, coloca as pedras aqui dessa forma. E a gente coloca a redstone aqui, tá vendo? Olha, aqui a gente põe a redstone. Aí a gente vai colocando ali, ó, um arco e vai completando. Olha isso, o tanto de ejetor que a gente tem que fazer. Eu acho que vai acabar dando certinho aqui pra fazer 24, hein? Nossa, vai ser muito bom. E isso vai ajudar bastante. Pera aí. Eu fiz liberador. Como assim, Rubinho? Não, não era pra fazer liberador. Era pra colocar redstone e fazer ejetor. Será que a gente consegue transformar esse liberador aqui em... Nossa, a gente não consegue. Tá, tudo bem. Eu não acredito. Eu acabei deixando ali virar liberador, mas tudo bem. Não, pera aí, o que aconteceu? 14, tá. Nossa, eu fiz tudo de liberador. Que é isso? Tá, tudo bem. Vamos pegar os materiais aqui e a gente volta.
Pronto, galera. Peguei tudo que a gente precisava aqui de novo e vamos lá. Ó, a gente precisa de todos esses materiais e o arco aqui, né? Vamos lá. Pega aqui, coloca isso na... Pera, acho que quase. Quase que deu problema aqui. Quase que deu um problema. Tá, ejetor. Vamos lá, pega aqui. Pronto, vamos lá. Pra gente não errar. Vamos com calma, que a gente precisa ainda de mais um monte. A gente tem 18. Tá, perfeito. Vai dar certinho. Vai dar certinho pra gente fazer, ó. Tem que ir com calma, senão a gente vai acabar errando aqui e vai dar um problemão. Porque olha o tanto de liberador que eu fiz aqui. Pra nada, esses liberadores aqui não vai servir de nada, sério. Não vai servir de absolutamente nada, a gente vai jogar fora. Mas agora, com os ejetores aqui na mão, a gente faz a nossa super armadura. Peitoral, pegamos aqui o peitoral, fazemos aqui a calça. Fazemos aqui uma botinha, né? Coloca a botinha aqui. E o capacete. E agora sim, galera. Olha a mágica acontecendo. Olha essa nossa armadura. Que bacana que ela é. Muito bonita. Muito legal. E ela recupera bastante vida. Olha isso. Ela consegue proteger bastante. Quer ver? Eu vou levar um dano aqui, ó. De queda. Ó, ela recupera bastante. Ela consegue segurar bastante vida, né? Então, agora é a super hora que a gente vai fazer uma coisa. Dá uma olhada. Dá uma olhada aqui, ó. 1, 2, 3 e... Nossa, que doideira é essa? Vocês viram na água? Ó, olha isso. Olha as flechas. Dá uma olhada de cima agora pra vocês verem como que é, né, esse efeito aqui de cima. Olha isso, ó. 1, 2, 3 e... Vai. Nossa, olha que da hora. A gente anda e ele joga flechas ao redor, tá vendo? Ele joga flechas assim, ó, pra todos os lados, todos os nossos lados. Então vamos lá, agora é a hora da gente descobrir, né, se a gente sobrevive a uma noite aqui no Minecraft com essa armadura. Vamos ver se ela vai salvar a gente, vamos ver se vai ser muito boa. Se também isso daqui dá bastante dano, essas flechas, né? Vamos vir aqui, ó, subir pra cá. Aqui desse lado aqui tem bastante monstro, eu tenho certeza. E a gente vai poder testar a nossa armadura, galera. Vamos lá, vamos vir aqui. Normalmente spawna bastante monstro desse lado aqui, ó. Então é só a gente mirar, né? Assim, a gente ficar perto, assim, dos monstros que aparecerem. E a gente atira pra todos os lados. Vocês viram que sai flecha de todos os lados, da frente, sai flecha de trás, nas laterais do meu personagem também. Boa, vamos colocar aqui, né? Vamos summonar, né? Alguns zumbis aqui. Senão vai ficar demorando muito. Pera aí. Vamos colocar aqui, ó. Minecraft Zombie. Pronto, coloca um, coloca outro. E corre muito, vai colocando e correndo muito. Pronto, coloquei. Olha o tanto que já tem aqui, ó. Olha o tanto. Agora a gente vem aqui no meio. 2, 3 e... Que da hora, ó. Nossa, que da hora. Que isso? Que isso? Pera. Bugou tudo. Bugou tudo. 2, 3 e... Toma, toma, seu zumbizão. Olha que da hora. Que legal. A gente consegue acertar eles. Vem. Vem cá. Toma. Pera aí. Aqui. 1, 2, 3 e... Que isso? O que que tá acontecendo? Que bugado é esse? Toma. Nossa, derrotamos um. Vem mais um. Olha isso. É só a gente apertar um botão, galera, que ele acerta praticamente todos. Pera. Não. Vem pra cá. Isso. 2, 3 e... Vai. Aqui. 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 Nossa, ele não tá acertando esse daqui da frente, por quê? Boa, acertamos. E olha o tanto de flecha que fica jogada no chão, galera. É muita flecha. Sério, a gente pode acertar os dois, ó. Boa. Aqui. Nossa, fica com muita flecha no chão. Vem cá, você. Vem cá. Boa, mais um, mais um, mais um. Conseguimos. O grande problema é esse tanto de flecha que fica no chão, né? Mas fora isso, é tranquilo. Fora isso, tá tudo bem. E a gente gasta bem pouquinho aqui da nossa armadura, né? Eu acho que só levando o hit de monstro que a gente gasta ela. Vamos ver aqui dentro da vila se a gente encontra algum monstro, algum zumbi. Parece que os villagers estão até sem medo nenhum dos zumbis aqui. Ó, esse daqui, ó. Deixa eu testar. Que isso? Desculpa! Foi sem querer, villager! Foi sem querer! Foi sem querer! Acabei testando demais aqui e não era pra ter feito isso. Tá, tem um villager paradão ali. Deixa eu ver, ó. Nossa! As flechas vão muito longe, galera. Isso que é legal, tá vendo? A gente consegue se proteger agora de todas as formas. Então imagina, se a gente tem uma espada e vai pela frente, a gente olha pra trás, tem monstros, a gente simplesmente vem aqui, vira e ó, pum, joga a flecha pra todos os lados. Então pode vir agora qualquer lado aqui, ó. Ó, quer ver? Esse aqui, ó. Ó, esse bobão vai vir na flecha contra o Rubinho, ó. Não, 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 não. Ele ainda tá melhor. Toma. Toma. Não, que isso? É difícil acertar, ó. É difícil, tem que estar na mira certinha. Pera aqui, acho que aqui na frente acerta certinho. Boa, aqui acerta, ó. Vem, 2, 3 e... Vem mais uma vez. Não, mais uma vez, agora. Agora, agora. Toma, bobão, viu? A guerra de flechas
contra o esqueleto, deu muito certo e nós descobrimos que essa armadura realmente funciona. E ela é uma das mais úteis assim, na minha opinião, né? Porque além de proteger, ela consegue criar como se fosse uma barreira de flechas na gente, né, galera? Isso aqui vai proteger muito e espantar muitos mobs, muitos players e também, né, alguns soldados estranhos que aparecerem aí no seu mundo. Então, se você gostou dessa armadura, quer uma dessa aí no seu mundo, deixa o like, se inscreve no meu canal, ativa o sininho das notificações e não esquece de comentar aí qual a sua armadura preferida, tá bom? Então é isso! Apertem os cintos e até a próxima aventura!